Esgotadas as negociações e para defender interesses de grupos organizados, é evidente, principalmente nas democracias, a legitimidade das greves. Mas se existe um segmento que requer caldeirões extras de caldo de galinha e cautela, ele está localizado na classe dos professores da rede pública. É indiscutível que deviam ganhar mais e receber apoio à altura da responsabilidade que cumprem. Ponto. Mas a greve pune, sacrifica e esgana o lado mais fraco da sociedade, ou seja, os filhos dos trabalhadores com pouco ou nenhum recurso. Ouro no olho, quem pode o mínimo? Os figurões? Isso nem se fala. Coloca as crianças numa escola particular. A greve é um drama que coloca os mestres para decidirem entre o direito e o dever. Fácil não é. Por isso, a decisão tem que ser racionalizada, jamais politizada.